o projeto piloto do Sistema de Monitoramento de Fronteiras, SISFRON, foi apresentado ao presidente em exercício, Michel Temer, em Dourados, no Mato Grosso do Sul. O SISFRON é um sistema integrado de sensoriamento, de apoio à decisão e de emprego operacional das Forças Armadas. Foi concebido pelo Comando do Exército em 2008. Michel Temer visitou as instalações do SISFRON e acompanhou as explicações sobre o sistema pelo comandante do Exército, General Eduardo Vilas Boas. O projeto piloto abrange uma faixa de 650 quilômetros e reúne radares fixos e móveis, sensores óticos, câmeras de longo alcance, comunicações táticas e estratégicas, binóculos termais. Um dos radares portáteis é o Sentir M20, de curto alcance, desenvolvido pela indústria brasileira, capaz de executar operações de vigilância, aquisição, classificação, localização, rastreamento e exibição gráfica automática de alvos em terra, como indivíduos em solo, tropas, blindados, caminhões, trens e helicópteros. Michel Temer é o coordenador do Plano Estratégico de Fronteiras, iniciado em 2011 para combater ilícitos nas fronteiras. Após conhecer o projeto piloto do SISFRON, Michel Temer conversou com jornalistas. Ele disse que o sistema vai reforçar a segurança das fronteiras. Estou visitando aqui este sistema de fronteiras, né, implantado pelo Exército, que é uma coisa extraordinária. Eu acabei de verificar uma longa exposição, primeiro lá no interior do comando, mas agora fisicamente aqui nessa unidade móvel do sistema. E acho que a tecnologia está sendo usada exata e precisamente para cada vez mais aumentar a segurança no tocante às fronteiras. Vocês sabem que muito recentemente várias operações foram realizadas, mas eram relações episódicas, eram movimentações episódicas, né? A Águia, a Sentinela, que deram os melhores resultados. E agora, o que está acontecendo é que nesse sistema de fronteiras é uma operação permanente, que vai se estender por todas as fronteiras brasileiras. Isso vai preservar, de um lado, naturalmente, o combate à criminalidade, de outro lado, a própria soberania nacional pela proteção das fronteiras. Foi uma viagem, a meu modo de ver, muito produtiva por estes contatos que eu mantive. Presidente, é um valor alto, né, de investimento, 12 bilhões para a extensa fronteira. Há uma garantia, então, para a população que eles vão ter esse retorno, né, de combate? Seguramente. Basta verificar a exposição extraordinária que me fizeram e sobre mais o fato até demonstrado das vantagens até econômicas, né, que uma implantação de um sistema dessa natureza pode gerar para o Brasil. Acrescentando-se o fato de que o material utilizado é material fabricado pela indústria nacional. Portanto, isso significa geração de empregos, né? Pelas empresas que vão, estão e continuarão a fabricar esses equipamentos. Presidente, tá bom? Vamos falar um pouquinho para as Forças Armadas aqui. O senhor falou, então, que se impressionou lá dentro, né, sobre o que o senhor já viu até agora. O senhor pode destacar quais são as principais impressões? Olha, são as melhores, naturalmente, possíveis, né? Na verdade, a primeira sensação é que a segurança das fronteiras e o combate à criminalidade vai aumentando cada dia mais. E ao invés de nós termos apenas pessoas físicas cuidando, nós temos hoje a utilização da tecnologia, que detecta os delitos cometidos com uma rapidez extraordinária, mobilizando também muito rapidamente as pessoas que se encarregam de deter aqueles que estão cometendo delito. Mas eu quero acrescentar um dado, viu, que é essa ação cívico-social que se faz por meio desta operação. Quer dizer, e pude verificar agora, como verifiquei no passado, são milhares de pessoas, né, que muitas vezes tiveram pela primeira vez a possibilidade de um exame médico, de uma consulta médica, de uma consulta odontológica e até de exames físicos. São fatores digamos, enaltecem muito o sistema, esta operação do sistema de fronteiras. Continue com a gente, NBR, a TV do governo federal.